Now we are on board our catamaran. Holds about a total of 132 with 3 crew members. The waterfront is busy today. Galera, não esqueçam, fotografia céu azul e se encontra presente aí para registrar os melhores momentos. Now we are passing in front of Virginia's house. David is visiting today as he parked the boat in front. Boats there, yeah? By comparison to the earlier part of the river, to the millionaires and their yachts. This is full of fishing boats. And the main speciality here seems to be Cameron. Every restaurant bar, Cameron. Nada beira. Marinheiros, eu, Zananeira, estamos à disposição de vocês. Aproveite o... Nos encontra ilhas agora. Distância areia de... Pole dancer, Virginia, after one caipirinha, my God, huh? Paremos primero, stop, nada, Puerto Rochos, muito lembrado, okay.
Nós paramos para people swim, crystalline water, but everybody's saying it's absolutely freezing water. In the distance we have Cabo Frio, and directly in front now is San Pedro, and then right over in the corner is Arreo de Cabo. A gente pode aproveitar, né? Ó, vou botar uma musiquinha. Quero ver quem é o homem e a mulher que tem disposição pra dançar. Muito linda. Nos preta Rio de novo, Cabo Frio. Eu tenho voucher e doente, assim, e ferido. Nosso amigo Francisco, direto de Irajá, Cabo Frio, marca o Catamaran. Amarra, segura, Nós paramos para caminhar da água no profundo aqui, monitorado. Maravilha. So here is the entrance to the sea, and we are now back inside at the beginning of the river, which is like a double S-bend. Muito maravilha, no profundo aqui, maravilha. Thalita, grava aí pra sua amiga. Eu vou falar. Venha pra naval, tudo Cabo Frio, vocês gritam, vem! Chega pro lado de cá, do céu. Cadê Rose? Rose, cadê Rose? Posso falar? Vem! Não gravou, mas vamos lá. Posso ir? Voltamos. Galerinha, venha pra Chique Instruções. Ilha
Esse é o ponte, bebê! Simbora! Olha só, agora eu quero saber um homem e uma mulher que tem disposição para amassar latinha. O patrão falou que quem amassar latinha está trabalhando. Muita viagem, nós voltamos. A tá vazia. As meninas têm que muito ser bom. respondem. A latinha, miséria! E a gostosa tá. Ica, na latinha. Ica. Thalita falou que se vocês não amassarem, ela vai amassar. Você vai amassar a latinha também? Que isso? Ó, uma caipirinha por conta da naval do Wii. Olha aqui no meio da festa. Deixa eu ver. Fica, na latinha. Fica. Eu tô trabalhando, gente, não posso. Fica na latinha. Eu amasso se não faço. Fica. Tô trabalhando, rapaz. Yeah, that's what I Nossa, minha said. amiga. Pode ir lá embaixo, procurar meu amigo Júlio. Ele vai te dar a caipirinha lá, viu? Nossa amiga. Olha só, se você vai gostar. Você não tá rolando e não pode parar. Tá, viu? Ó. Pode chamar que ele tá subindo, né? Vai subir, já. Me fala mais de mim, agora os amigos. Que isso? Não deixou eu cantar? Não deixou eu cantar, não? Fala mal de mim pra vários amigos. Vai, baixinho, canta, baixinho. Fala que não me ama, mas não. Daqui a pouquinho tem mais. Rapaz, a mulher amassa a latinha, canta no microfone. Beijinho na boca. Fala que não me. Galerinha, querendo agradecer vocês. O passeio foi um luxo. Posso dizer que esse foi o melhor passeio dos últimos tempos. Eu vou pedir pra você gozar. Eu vou pedir pra você gozar. Eu te amo, eu te adoro. Eu adoro. Não tem nessa vida. E sou feliz amado por alguém. Eu te amo, eu te adoro. Eu adoro. Assim eu bonito. E quem serve a diversão. Quanta gente ama. Só. Galerinha, quem tiver com pendência aí na cozinha, tá chegando a nossa reta final do nosso passeio. Queria agradecer a cada um de vocês mais uma vez. Quem puder seguir nossa página Naval Tour Cabo Frio. Quase chegamos. So with the last shot of Cabo Frio, I will say thank you very much for watching this video. Hope you enjoyed it and see you next time.
Ciao for now.